Estado da Paraíba. O representa agora o estado da Paraíba. Animal que vem trazendo a sua pelagem, Baiano Marinho. Contra a mão baiano, vamos na contra a mão baiano. O que é o giro baiano? Vai para um lado, vai para o outro. E ficou com a vida do vaqueiro. O vai ter os baianos. Vai para um lado, vai para o outro. É a Paraíba. Olha o boi lá. Dono. Vai, é para fazer o gol.
especial lá na sua casa, no seu lar. E para quem vai dedicar esse título de campeão nessa noite maravilhosa, a quarta super vaca em casa do Paco Fernando você. Boa noite a todos. Queria agradecer primeiramente a Deus esse título, eu queria dedicar a toda a minha equipe, meus tratadores que estão em casa, quem me acompanha, ao meu diretor que sempre está comigo, me dá a força e vai dizendo faz isso ou aquilo e sempre vamos se superando. Agradecer a Carlos Santos que foi embora, mas deixou o carro de esteira aqui para a gente disputar. E queria parabenizar toda a organização, o Parque Fernando Lucena, o Goiás do Show, o Horário Nobre. E é isso aí. Queria parabenizar a Gia aqui, grande amigo, nós corremos antigamente juntos. E estamos aqui de novo, né, meu? Parabéns, Radinha. Deus te abençoe, né, meu? Merecido, viu? Agora, vou falar com o Gi. A família toda na arquibancada. Acredito que é um momento mais especial na sua vida aqui. Parabéns, Deus te abençoe e fica à vontade agora para expressar o que está sentindo nesse momento em uma das mais belas vaquejadas do Brasil. Levar o troféu de campeão. Primeiramente, boa noite a todos. Quero agradecer primeiramente a Deus, que sem ele a gente não é nada. Isso aqui é tudo fruto de muito trabalho. Quero agradecer aquela galera que está ali, meu pai, minha mãe, caramba, todo mundo. A galera do Evangelho aí, todo mundo. Agradecer a Pedro Henrique, toda hora, as coisas me apertam, tudo isso é por causa dela, né, pai? E parabenizar o parque, a carregada boa, foi bom, do começo ao fim. A gente correu muito tempo junto, sem uns tempos aí parado, sem voltou, dois meninos escarraram, tava meio parado, apareceu essa oportunidade e a gente tá aqui. De muitos que vem, né? Valeu, muito obrigado a todos, boa noite.